Just tell me why it never fails. We have until today. Rising eyes now hear me say. Watch me sail away. Just tell me why it never fails. We have until today. Rising eyes now hear me say. Watch me sail away. The questions, I'm done with the doubt. I'm throwing up that peace sign and we. Xbox Jungle. Aquele wave da Xbox tá bom, hein, mano? Pelo menos a Jungle tá ok, vamos ver. Tá minha gotinha. Ah, Jungle. Os caras fizeram a gotinha. Não vai dar nada. Vai formar o bot lá, hein? Pega level 4 muito rápido, né, Borgão? Eliminado o Guzio aqui em cima, hein? Ah, beleza, você tá de... Esmeralda. Aí, Oráculo que você ganha no early. Bota e Oráculo, GG. Novo Machado, tá indo de primeira, amigo. Guzio da Indonésia. Mentira, cara. Ah, droga, deu ruim, rapaziada. Pior que eu tei de caçar, ela garantiu. Mas o VSP ia dar muito bom a TF ali. Vou tentar gankar lá, viu, tempo. Não, tá suave. Eu vou ficar. Vou ficar safe, vou buildar pra ele. O problema é eu eliminar dele. É, o combo ele te mata, fica ligeiro. É, sim. O que você está olhando? A Sar nem saiu, né, rapaziada? Já tá tudo aí. Vai de base. Espera muito. Nossa. Valeu a pena não. Ah, mano. Ah, quatro malucos aqui, complicou. Vai valer a pena não. Esse gank aqui é furado de tigre. Olha o tigre, olha o tigre. Tá bom. Isso aí. Ah, não deu pra fazer muita coisa não. Tá bom, lá pro seu olho lá embaixo, tá, nice. Nossa, mandou recal ainda. Dancinha? Dancinha do recal, baby baby. A tira foi de base. Tô bom, não, tentar brigar. Nossa? É, eu vou tentar brigar aí. Só você pular na Kjell, tira ela e já era. Ô, louco, tem, tá desafiando a morte, Temi? Olha aquele Guzio ali. Então? Desafiando a morte. Tá zoando com você, pô. Ah. Foi base, foi base. É, vamos brigar a tartaruga. A tartaruga tem que ser nossa. Puxando ela pra cá. O Tigre tem que virar na carry. Eu vou na carry, Então, tem que ir lá.
Garantiu, garantiu. Eu fui de base. O B.O. O B.O. que quando perde a armadura, se você não matar, é F, mano. Deu muito ruim. Eu só fui pra te salvar, né? Eu lembro de ter feito isso. É. Joga um, dois e ult, rapidão. Tá bom, pelo menos a gente pegou a tartaruga. Ele tá aqui em cima, aqui, ó. Tenta levar o mid aqui, não consigo te ajudar, não. O Lita queimou o ult. Combo do Guzion, eliminar. Pode sair, pode sair. Vou pegar meus buffs aqui. Burstado. Testar o combo rápido aqui. Vou meter o pé já. A torre deve fazer o Lorde. O Lorde não é nosso, não? Ah, o Kel tá aqui. Não sei se o cara vai querer brigar. Vira lá na Kel, lá. É que puxou o mid. Eu vou defender até dois lá, mano. Ah, beleza. Pode ir lá. E tá com a Clear Wave boa. Cara, eu acho, rapaziada, que o Borgon ele funciona na jungle. Funciona, cara. Como um Alpha também funciona, entendeu? Como um Sun funciona também na jungle. Lógico, tem que jogar mais agressivo, né? Vou levar o mid. Nossa, quase a gente sacrifica pra, pelo mid. Vamos ver, vamos ver. A Rafa tá roubando muita vida. Pior que rouba mesmo. E não tem. A Tilda fez sozinha. Matou, deu IK. Fala mal dela aí pra você ver. Eu demorei. Consegue sair? Não. Lapo chegou na back, né? Mas chegou todo errado, todo torto. Mano, lá chegou na TF, deu até medo. Eu já era aqui. Nossa, que coisa feia, mano. Mano, lá chegou na TF, só lutando igual um louco no vento, mano. Gostei não, mano. Mas se alguém quebrar a armadura dele, ele fica muito frágil, tá ligado? Ele não consegue fazer mais nada. Eu ainda prefiro um Roger. Puxando aqui, não luta aí não. De brigar, não. Claro, já. Vai cair T2 aqui. Não tem o que fazer, não. Boa. Só não pode morrer agora, o resto tudo. Boa. Vou fazer uma lentidão. Aí, Lorde, Lorde, vai queimar Lorde. Então, tá, vira aqui me parar. Tô sem caçar. Aqui, ó, vieram aqui em cima. Hoje é nosso. Vai dar bom isso aqui.
O Lito tá chegando agora na back aí. Nossa, nossa. O Lito vai gastar o flash shoot. Eu vou puxar aqui. Ô, Ratinho. Mas eu cancelo o recado, moleque. Mas o lentidão ainda, rapaziada. Lembra da jungle não dá certo, não? Acho que pode dar certo, hein, clã? Embleminha da jungle. Bom, agora tem roubo de vida, né? Vamos ver. Tá quase da IK. Eita, meu jogo travou. Era só o Flips, cara. Desculpa. Tiver errou o combo. Nossa, vai ser difícil a gente ganhar essa, hein? Por que o Tigrel não deu, não fez a play ali? Ele errou. Ele errou top. Ele tentou, ele errou top. Tive até desculpa. Cara, vontade de iniciar lá, só soltar a ult só e vai, tá ligado? A gente não levou nada, mano. Que bizarro, mano. Ultimate disponível. E agora a gente vai pra lentidão, clã. Se eu acertar minha ult na Shang, eu dou IK nela. Sim, sim. Vai tentar jogar a 2 ainda pra dar escudo. Não arruma nada. Nossa. Gastou flash pelo menos. Dá pra levar esse mid aí, não? Tem a Shang, né? Ah, já abriu ult? Não, o Tigre ia ter que tankar. Ia ter que tankar e a gente bater na torre. Pegar lá meus buffs lá. Tá difícil, clã. Isso aqui tá hard. Ele tankou. Nossa, achei que ele fez a play, hein? Mano. Aí, Tigrão fez a play, meu parceiro. Pegou 5. Falei? Não, mata. Só tem a Lolita. Jorge? Já vai ser P3 primeiro. Ah, dá pra dar GG, cara. Não dá não? Ah, vou fazer Lorde, o básico. Acho que eu preciso de vocês, viu? Dá pra fazer aí? Pego! Puxar o bot lá. Ah, dá pra puxar tudo agora. Deixar certinho. A Shang-Gi é só acertar ult nela, mais nada. Sim, sim. Quando ela abrir ult, você vai. Tem batismo? Você tem, né? Tenho. Então, vamos ver pra onde o Lorde vai vir. Vim pelo mid. Tá bom, vou puxar igual, então. Deixa eu brigar lá no mid. Só puxar as rotas iguais já era. Puxando aqui. Uma das T3 vai cair, ou é GG. É, então. Calma aí, dá pra brigar aqui, ó. Eu vou ser obrigado a segurar ela. Puxando aqui. Aqui que caiu. Também. Aqui eu já abri ult. Eu
você vai abrir hoje também. Dei K na Xangui. Já morre, hein? Beleza. Ah, dá pro GG. Tá focando o Nexus, pai. Não consigo não, Jax não. Não tem mais mim não, GG. Mano, eu dei K na Xangui, velho. Cara, não fui muito fã não, rapaziada. É porque também não é acostumado, pô. É, eu acho que tem que jogar mais agressivo, talvez, não sei. Jogar um pouco mais agressivo. Mas deu bom, pô. É, não, deu bom. Deu bom. Mas não fui muito fã não. Mas deu bom. Quem sabe na próxima, né, joga. My weakness comes and goes. My-